I love a veggie tender keto cheese. My next stop is the Serra Gaúcha Highlands in the southernmost state of Brazil, where locals have recently revived colonial cheesemaking. This picturesque mountain region was originally settled by Italian and German immigrants during the 19th century. And for the past decade, the De Leo family have been making 100 cheeses a day in their small family dairy. The fresh milk is heated to 35 degrees and rennet and starters are added. After setting, the curds are cut and hand-stirred before being left to drain for several hours. After the curds have been drained, they're cut into nice, neat-sized blocks like this and then put into hoops. The main difference between this cheese and its traditional cousin is the fact that it's made all year round using the raw milk of Jersey and Swiss brown cow's milk. And instead of wooden hoops, they use these plastic hoops. The hoops are eventually placed into a press to drain overnight. And the cheeses are then transferred to a ripening room where they're regularly washed to stop mold from developing on the rind. Tell me a little bit about this cheese. Esse queijo aqui produzido da região dos Campos de Cima da Serra de Vacaria, ele é queijo que mantém as qualidades da nossa região. Ele é queijo que tem as características que mantém as qualidades do leite e a vegetação nossa. É como que é campo das araucárias e a pastagem nossa é uma pastagem praticamente perene. E aí, então, ele mantém praticamente o sabor. O sabor nosso é totalmente diferente do sabor de outros países. Porque a nossa vegetação é uma vegetação especial, uma vegetação específica da região. It's lovely cheese. Very nice cheese. Very nice cheese. Se eu puder explicar pouquinho. Ele é queijo feito aqui na região, né? E o animal é cuidado, é tratado, a pastagem dele é observada. Exatamente. Então, para que mantenha a qualidade do queijo, o paladar dele, o sabor dele... Experimenta você que eu estou falando. O sabor dele é mantido porque a gente cuida do animal desde o nascimento até onde é feito a ordenha, da ordenha trazido para cá para a cura do queijo. Então, o que a gente faz aqui na cura? A gente observa, vira ele de 2 a 3 vezes ao dia. É feito a lavagem do queijo, também é lavado quando ele cria um certo bolor que é próprio dele no soro do queijo do dia. Então, por isso a coloração dele também bem amarelinha. Ele é queijo assim que não tem corante. Ele é queijo só com leite, coalho e sal. Nada mais. It's fantastic to see the revival of this colonial cheese, and the family is clearly committed to maintaining the old recipe and production techniques.